Fala galera do meu canal, aqui é o Tec Tuto na área. Bom dia, boa tarde, boa noite aí pra vocês que estarão vendo o vídeo. Hoje galera, então pra quem não tem muito, é iniciante no YouTube, eu estarei fazendo essa videoaula pra, sobre a mudança do nome do seu canal, beleza? Esse nome aqui que o pessoal vai buscar, etc. Então, mostra pra vocês que é bem fácil, bem rápido, né? Não tem muitos segredos. E lembrando também que o nome do seu canal, antes de você for fazer mudanças, você pense bem, pois vocês podem fazer a alteração do seu canal apenas 3 vezes num prazo de 90 dias, beleza? Então, sem mais delongas, vamos lá, né? Vocês irão aqui na imagem do seu canal, irão aqui nessa catraquinha das configurações do YouTube. Aí vocês irão aqui, ó, para visão geral. Então vocês irão aqui, ó, editar no Google, que está do lado do nome do seu canal. Vocês serão redirecionados para a página do Google Mais, que é lá, que como você sabe, no caso aqui a minha conta ela está vinculada ao Google Mais. Então aqui está o nome do seu canal, é o nome, sobrenome, tanto faz. Vocês podem estar adicionando apelido ou frase de efeito. Aí vocês colocam aqui o nome do seu canal, etc. E faz o seguinte, vocês deem um ok. Depois de vocês derem um ok, logo depois vocês podem dar até um F5 aqui na página, que irá estar atualizado já o seu nome. Não demora muito, é coisa rapidinha mesmo. Então, é isso aí galerinha, como vocês podem ver, é bem fácil, bem rápido, né? Não tem complicação nenhuma. E se vocês gostarem do meu canal, gostarem do conteúdo, gostar do vídeo, dá aquele like no vídeo se vocês gostarem. E não se esqueçam de se inscrever no canal, beleza? Dá essa força aí. Valeu, galerinha. E é isso aí. Tchau, tchau, fui.